cara tá muito fazendo o conteúdo que você. Ele tem 5 anos dele. Fábio? Hã? Fábio. Ele é de São Paulo também, não é? Fábio 23. Você tem mais seguidores dele? Ele tá chegando 100k agora. Se eu não tô enganado, ele chegou 100k um mês atrás. Aqui, pessoal, estou gravando um passo a passo completo de como usar, com todos os muitos mais truques aí para usar os niveladores, tanto no chão como na parede. Vou fazer aulas exclusivas aqui para o meu curso. Então, em breve, aguardem novas aulas aí sobre como usar nivelador da maneira correta, galera. Não perca. E se você quer aprender todas as técnicas, assentar piso com e sem nivelador, tá tudo no meu curso. A primeira parte do curso é todo trabalhado sem nivelador. Agora nós estamos fazendo passo a passo com niveladores também, para você ter todas as técnicas, tanto a técnica convencional, como as novidades, as novas técnicas que estão surgindo no mercado. Se você quiser aprender todas as minhas técnicas, é só entrar no meu curso aqui e se inscrever. Beleza, galera? Mais uma vez, agradeço a todos, curta, compartilhe esse vídeo, deixe seus comentários, novos comentários, para uma nova matéria. Valeu, galera, abraço, fui! Thank you.